Olá, bailarinas! Tudo bem com vocês? E aí, vocês gostaram da nossa aula passada? Eu vi os seus vídeos e fiquei muito feliz de ver você fazendo balé, fazendo todos os exercícios, dançando. Tia Paula ficou muito feliz. Hoje nós temos mais alguns exercícios. Quem tá preparado aí? Eu quero ver, tá bom? Vamos lá? Vamos começar? Vamos começar o nosso alongamento. Então, primeiro nós vamos, ó, cabecinha. Outro lado. E vamos, ó, girar. Devagar. Voltou. Embaixo, devagarzinho, em cima e embaixo, em cima, para baixo, em cima, embaixo, tá bom? E agora nós vamos fazer, ó, levantar o pezinho e segurar. Vamos contar até 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, outro pé, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Relaxou. Vamos descer lá embaixo? Esse exercício nós fizemos na nossa aula passada, vamos estar repetindo hoje também. Tá certo? Pega as duas formiguinhas, abre um pouquinho a perna e vai descer, ó. Descer lá embaixo. Desceu. Nós vamos usar uma cestinha, tá certo?
Você vai pedir a mamãe uma cestinha e alguma coisa para você poder segurar para nós estarmos fazendo o nosso skip. Tá certo? Tia Paula vai pegar aqui, ó. Olha só. Nossa cestinha, tá? E nós vamos trabalhar um passo que se chama skip e nós conhecemos como o passo da Chapeuzinho. Tá certo? Então, a Tia Paula vai mostrar como é que é, tá? Combinado? Vou pegar outro peixinho. Cheguei aqui, ó. Desci. Então,
Você pode pegar 3, 4, 5 objetos. Aí você que sabe, tá? Que a Paula fez aqui com 2, mas você pode usar muitos, tá bom? Vai na pontinha, deixa o objeto e volta em skip o passo da chapeuzinha, tá ok? Então, ó, nossa atividade, ela dá pra fazer em casa, ela dá pra fazer a qualquer hora do dia, tá certo? Você pode estar fazendo à tardinha ou pela manhã. É muito bom para a saúde e ajuda o nosso sistema imunológico. Isso fortalece o nosso sistema imunológico. A atividade física, tá bom? Nós vamos agora, que a Paula vai colocar uma musiquinha. Nós vamos dançar essa musiquinha, tá bom? É uma musiquinha que vocês adoram, a gente sempre coloca nas nossas aulas, tá bom? Faz de conta que você é uma sementinha, bem quietinha, deitadinha pelo chão. E agora uma nuvenzinha vai chegar, e chegando perto ela vai te molhar. De repente vai ficando quente, muito quente. É o sol que chega e a nuvem diz tchau. E a sementinha vai crescendo sem parar, numa arvorezinha ela vai se transformar. E agora enche a mãozinha de sementes, muita atenção pra brincadeira começar. Cante bem bonita a canção da sementinha, e no finalzinho jogue todas para o ar. E atenção, gente, vai começar! Fiz de conta que eu era uma árvore da floresta, de repente te veio o vento e soprou. Se você quer brincar de novo, então junte as sementes e deite rápido, porque a brincadeira já vai recomeçar. Faz de conta que você é uma sementinha, bem quietinha, deitadinha pelo chão. E agora uma nuvenzinha vai chegar, e chegando perto ela vai te molhar. De repente vai ficando quente, muito quente. É o sol que chega e a nuvem diz tchau. E a sementinha vai crescendo sem parar, numa arvorezinha ela vai se transformar. E agora enche a mãozinha de sementes, muita atenção pra brincadeira começar. Cante bem bonita a canção.